Olá, tudo bem? Bom dia! Bem-vindos para mais um vídeo. E hoje vão aprender a fazer o melhor pão sem glúten de todos os tempos. De todos os pães que eu já comprei e que já fiz, este é de longe o melhor. Esta receita vai te surpreender. Se são novos por aqui, inscrevam-se para não perder nada. Então, para a receita, precisamos de uma banana, sim, uma banana, sal a gosto, um ovo, uma medida de polvilho doce. Eu estou usando no momento este aqui que eu comprei no Lidl ou no Continente, já não me lembro. Uma medida de farinha de aveia sem glúten, uma medida de farinha de milho. Isto são mais ou menos 200 gramas de cada e 200 ml de água morna. Vamos precisar de fermento para bolos e fermento biológico seco. Começo por esmagar a banana. Se estiver madurinha, melhor ainda. É uma forma de aproveitar a banana também. Este é o pão que dá menos trabalho de todos que eu já fiz. Não é preciso bater, não é preciso sovar. Amassar, nada, é só misturar tudo. Misturei as farinhas todas, agora o sal, uma colherzinha de chá, mais ou menos, o ovo, faz diferença juntar o ovo. Podemos juntar o fermento, eu vou juntar meia saqueta. Ela tem 11 gramas, por isso 5 a 6 gramas, mais ou menos. E uma colherzinha de chá de fermento para bolos. E vamos juntando a água morna até dar o ponto. Esta receita foi criada por mim. Eu já tenho outro vídeo gravado sobre o glúten, onde tem duas receitinhas de pão, mas esta é de longe a melhor. Mas, como eu gravei este vídeo depois, vai ficar aqui a receita sozinha. Eu mostrei este pãozinho no Instagram e vocês tanto me pediram a receita que cá está ela. E qual é o ponto então deste pão? É o ponto da massa de bolo. Isso mesmo, é mais bolo do que pão. É assim uma massa não muito fina nem muito grossa. Como aos bolos, exatamente. Agora podemos acrescentar algumas coisas. Eu acrescentei sementes de linhaça e nozes. Mas não se deixem enganar por esta massa parecer assim mais bolo do que pão, porque vocês vão ver o pão que isto vai ficar. Se quiserem picarem as nozes assim com a faca, eu piquei à mão mesmo. Eu gosto de encontrar assim pedacinhos. Como eu disse, podemos acrescentar aqui o que nós quisermos: sementes de chia, sementes de sésamo, de abóbora, papoila, o que vocês gostarem. Agora esta massa vai crescer já na forma. Eu tenho ali uma forma de bolo inglês. Tem um palmo e pouco, mais ou menos. Tem papel vegetal. Para esta minha forma, esta quantidade é o ideal. Mas se vocês quiserem um pão maior, dobrem a receita. Coloquei mais uma semente de linhaça por cima. E vai descansar agora uns 40 minutos. Não é preciso cobrir nem com película, nem com pano, nem com nada. Podemos deixar assim. Para dar assim um ar mais rústico, eu coloquei um bocadinho de farinha de aveia. E agora vai a cozer. O forno já está pré-aquecido a 190 graus. E o meu cozeu durante 35 minutos, mas isto depende do forno.
Temos que irem vigiando até estarem dourado ou colocar um palito para experimentarem. E o pãozinho está feito. Com o papel vegetal é mais fácil para tirar da forma. Não suja a forma nem nada. Eu gosto de colocar. Deixei arrefecer. E agora vamos tirar. E vamos ver como é que está o pãozinho. Se fizerem esta receita, vocês vão ficar surpreendidos. Porque não é fácil encontrar pão sem glúten bom. Como eu disse, é o melhor pão que eu fiz até hoje. Fofo, com cara de pão, com sabor a pão. Muitos não sabem a pão. E eu, como não como pão todos os dias, o que eu faço é partir assim em fatias e congelar. Convém guardar já em fatias, senão depois é difícil de partir. E fica aqui a minha receita de pão sem glúten espetacular. Espero que vocês tenham gostado. Obrigada pela companhia e até ao próximo vídeo. Tchau!